Sejam bem-vindos ao quarto desafio e semifinal do jogo. Ah, que porra! Parece que eu tô de ressaca. O que será que eles deram pra nós dessa vez, hein? Ah, merda! Prestem atenção. Esse é o terceiro desafio que levará vocês ou um de vocês à final. Vocês? Como assim vocês? O desafio é bem simples. Vocês dois podem sair pela porta e ambos se tornarem finalistas. Mas, como na vida e principalmente aqui dentro, tudo tem consequências. Se os dois saírem, então os dois serão responsáveis pelo que pode acontecer com aqueles que vocês mais amam. Filho da puta, tá tirando, só pode. O melhor jeito de impedir que algo aconteça é apenas um de vocês sair por aquela porta. Quem ficar, aperta o botão e, consequentemente, desiste do desafio. Caso os dois decidam sair, ambos precisam apertar o botão e sair pela porta. Aí, nem fudendo que eu vou apertar essa jossa. Que fique bem claro, a ameaça entre vocês dois não pode existir. Também nenhum tipo de violência física. O único jeito de apenas um sair pela porta é através de um acordo. Ou seja, vocês precisam convencer o outro a ficar. Eu tenho cara de advogado agora pra convencer um mendigo? As consequências estão claras? Sim. Sim. O público estará assistindo. Vocês terão 40 minutos para decidir. Mas lembre das consequências se vocês saírem pela porta. Não matem o único motivo que levou vocês até aqui. Que o desafio comece. Seu idiota! Não entendeu as consequências, não? Você tá achando que eu sou burro? Daqui onde eu tô é o que tá aparecendo. Eu não sei seus motivos pra estar aqui, mas uma coisa eu te garanto. Eles vão cumprir o que falaram. Então se eu sair, você vai comigo, é isso? Eles estão praticamente obrigando a gente a entrar no acordo. Pra ver se a gente chega numa conclusão e ver quem sai primeiro por essa porta. E não é que o mendigo é esperto mesmo? Aí, eu achava que você ia ficar e apertar esse botão. Olha só pra você, cara. Parece que foi atropelado. Na real, não parece que tá com vontade de continuar. Olha, eu acho que a gente poderia começar pelos nossos nomes. Meu nome é Pedro. E o seu? Lorenzo. Cara, eu vou sair por essa porta. E você vai apertar esse botão. É bem simples. E por que você acha que merece mais do que eu sair por essa porta? Você não sabe o que eu fiz pra chegar aqui. E eu digo mesmo. Basta olhar pra mim. Tá. E o que você fez? O suficiente pra poder estar aqui. Boa resposta. E você, hein? Por que está aqui? Pela minha família, né, menino? Ou melhor, meu irmão. Meus pais já morreram. Só por isso? Claro que não, né, mendigo? Também quero sair desse buraco que nós está. Antes que ele suba nós tudo. Bem convincente. Mas como é que eu vou saber que o que você está dizendo é realmente verdade? Só tem que acreditar, cara. Não tem outro jeito. Sim. A gente precisa decidir logo quem é que fica. Por que
não vamos nós dois? Já que você quer tanto passar, é bem simples. O que você acha que pode acontecer se a gente sair por essa porta, além de machucar as pessoas que amamos? Você ouviu a voz, não viu? Ouviu o que ela disse? Nós dois vamos pra final. Desde quando você deu pra acreditar no que essa maldita voz fala? Você acha mesmo que tudo que ela diz é verdade? Merda, isso aqui é real, mano. É um jogo sério. Por isso eu prefiro acreditar nas consequências. Você acha mesmo que eles vão matar nós dois? Além de talvez machucar a única razão de estarmos aqui? É uma possibilidade. Como a voz disse, é simples. Cara, eu vou sair por aquela porta e você precisa apertar esse botão. É simples. Não sou mentiroso não, mendigo. Olha, nós ficamos 10 minutos sem falar nada depois do que eu falei pra você. Pra mim, você tá aqui por você. Pelo dinheiro. Eu mereço mais. Só pelo jeito que você me olha com nojo. Eu sei o que você tá pensando. Ah, esse Noé não merece. Ele tá mentindo tudo. Porra, só que eu digo que eu tô falando a verdade. Você não precisa acreditar, mas é a verdade. Você deve odiar as pessoas, não é? Eu sinto isso em você. Você acha mesmo que merece mais? Você tem razão. E eu odeio as pessoas. Eu tenho medo delas. As pessoas que eu amo me destruíram. E durante muito tempo eu só conheci a dor. Só a dor. Até que um dia encontrei uma luz. Existem pessoas, é muito raro isso acontecer, mas existem pessoas que se recusam a deixar você odiá-las. Elas estão sempre tentando te mostrar uma luz, uma esperança em meio a tanto sofrimento. Elas simplesmente não desistem de você. Eu sei que eu sou horrível, mas ela ainda me olha com esperança. Ela ainda acredita que eu possa ser uma boa pessoa. Você já teve alguém assim? Eu ainda tenho. Meu irmão. Ele é a única razão de eu estar aqui. Minha filha. Minha filha. É por isso que eu tô aqui. Tic-toc. O tempo tá passando e vocês parecem não chegar a lugar nenhum. Mas ainda bem que a gente sabe como melhorar as coisas. E a partir de agora, o futuro de vocês não depende só de vocês. Há muitos internautas avaliando e julgando cada ação e cada fala. O que a voz diz é totalmente verdade? Ao meu ver, seria mais interessante se pudéssemos saber mais sobre vocês. Vamos? O usuário que apostar o maior valor em dinheiro tem a oportunidade de mandar qualquer comentário para o programa. Mas não é só isso. O comentário será lido para os participantes. Então, façam suas apostas e agarrem a oportunidade de também fazer parte do jogo. Porra! Pelo que parece, o pessoal aqui fora sabe tomar decisões bem mais rápido que vocês. O usuário ofertou a maior quantia, ansiosos pelo comentário? O Lorenzo tá mentindo. Em minha busca pela internet, fica fácil perceber a vida boa que ele leva. Na minha opinião, tudo não passa de um personagem feito para conseguir passar nos desafios. Seu mentiroso de merda! Se você acha que eu não vou sair por essa porta, você tá errado. Eu não menti sobre meu irmão. Tá. Eu não tenho uma história comovente. Criei um personagem. Mas eu joguei o jogo do jeito que era melhor pra mim. Olha aqui. Eu não posso sair por essa porta sabendo que a minha filha corre algum tipo de risco. Você já foi longe demais. Por favor, desista. Desista. Eu não posso. Não mesmo. Sabe, fazia algum tempo que eu já não via minha filha. E eu sempre dizia pra ela que era por conta de doença, mas na verdade era por conta do trabalho.
Até que um dia eu consegui um dia de folga. E aí nós fomos passear. Foi muito bom, sabe? A gente passeou muito. A gente foi no restaurante. Depois levei ela no parque. E aí fomos no cinema. Mais tarde, quando eu deixei a menina lá na casa dos avós dela, ela virou pra mim e falou assim: pai, espera aqui um pouquinho, eu vou lá dentro e já volto. Aí ela voltou com um pirulito nas mãos, sabe? Aí ela chegou pra mim e falou assim: olha, pai, esse pirulito aqui é pro senhor se curar, porque eu sei que o senhor tá doente. Na hora eu ri, mas depois, quando ela fechou a porta e entrou, eu chorei muito, porque eu não conseguia acreditar. Mas ela acreditava. Acreditava em tudo. Acreditava em tudo que eu dizia, em cada mentira que eu contava. Ela acreditava em tudo, e eu não posso. Eu não posso continuar fazendo isso com minha filha. Posso continuar mentindo desse jeito, você me entende? Eu preciso mudar, eu tenho que ser melhor. Você me entende? Você me entende? Eu... Não. Eu só tô nisso tudo por causa da minha filha. Eu tenho muito medo de falhar com ela. Eu não posso desistir disso agora. É por ela que eu entrei nisso. Eu não posso parar. Eu não posso parar. Se eu sair por essa porta, eu tenho que ter certeza que ela está bem. Porque sem ela nada faz sentido. Ela é minha vida. É meu mundo. Por favor, fique e aperte o botão. Eu não sei se você está falando a verdade. Eu preciso do dinheiro. Sem esse dinheiro, eu vou perder a guarda da minha filha. Faltam 5 minutos. Sabe, eu tô aqui por mim mesmo. Não pelo meu irmão ou minha família. Só por mim. Eu não tenho nada, cara. Não tenho amor. Compaixão. Não tenho gratidão por quem já me ajudou. Pra falar a verdade, eu acho que eu nunca fiz nada por ninguém. Sem minha filha, nada mais importa. Sem minha filha, eu não ligo pra mais nada. Sem minha filha, tudo que eu fiz até agora foi por nada. Obrigado. O usuário colocou uma maior quantia de dinheiro e mandou o seguinte comentário: o rosto enganador deve ocultar o que o falso coração sabe. Pedro é o vencedor da terceira rodada e finalista no jogo.